Escravo de Outros Dois, um espetáculo em que o ator Luís Castro é dirigido por Olga Roriz, Madalena Vitorino, Cláudio Galhós, Filipe Francisco, Rafael Alvarez e a dupla Ana Borralho e João Galante. Produção Carnarte, em cena na Galeria Monumental em Lisboa, de sexta-feira a domingo, pelas 22 horas. www.carnarte.org